Salve, rapaziada, estamos de volta aqui mais uma vez. E como vocês estão vendo aqui, ó, tô com meu Hyper-V aqui, meu gerenciador, né, de Hyper-V. E estou também aqui, galera, com o Hyper-V ativado, beleza? Vocês estão vendo aqui, ó, o Hyper-V está ativado. E lá na BIOS também está ativado, Intel Virtualization, né, tecnológico, né, está ativado. Porém, apesar de tudo estar ativado, estava dando esse erro aqui. Então, se você quer resolver esse erro, então fica no vídeo aí que nós vamos mostrar para vocês uma solução aqui, beleza? A solução é simplesmente, galera, você copiar esse comando que eu vou deixar aí para vocês. É bem simples, você vai copiar esse comando, beleza? Se você tiver alguma dúvida, você pode até pesquisar no Google. Olha só, só copiar aqui, colar, beleza? Você cola aqui. Dá OK e reinicia a tua máquina. Quando você reiniciar a sua máquina virtual vai voltar ao normal. Ela vai ser autocorrigida aí, beleza? Tamo junto, galera. Deixa um like se você te ajudou. Compartilha com teus amigos aí e comenta. Valeu!